Prezados candidatos, boa tarde. Meu nome é Alexandre Silva Rodrigues. Esse é meu aluno servidor Glaucinei Pizol. Hoje nós vamos realizar o sorteio do edital número 19 de 2019, curso pós-graduação, aperfeiçoamento e formação docente para educação à distância. Nesse vídeo, nós vamos sortear as vagas destinadas para servidores do IFES, o código de vaga número 013. Então vamos ao sorteio. Vamos gerar a lista. Aqui está a lista gerada, a respectiva lista de suplência e, no final, a semente que é utilizada para fins de auditoria. Agora, às 14 horas e 1 minuto, damos por encerrado o sorteio.